Olá meninas, tudo bem? Gente, para vocês aí que gostam de óleo bifásico, sabe aquele olhinho cheiroso que você compra, que é bem caro, né, no mercado? Tá? Eu vou ensinar vocês a fazer o seu próprio óleo com cheiro da sua preferência. O perfume que você mais gosta, você vai fazer o seu óleo bifásico em casa, né? Bem fácil, ó, e bem baratinho também, tá? Ó, o meu já tá prontinho aqui. Essas coloninhas, gente, vocês têm esses olhinhos, Del Colônia Corporal, né? Ó, tá? Você vai usar um pouquinho delas, tá? Ou pode ser o seu perfume de preferência. Aí você vai colocar algumas gotas. Essa aqui, como é colônia, você vai precisar colocar umas duas tampinhas na sua receita aí, tá? Aí, esses olhinhos assim, corporal, ó, que é corporal e capilar, né? Vocês têm? Vocês podem misturar eles, tá? Você pode usar de semente de uva, você pode usar de argan, de cenoura. E vocês vão precisar de um pouco de óleo de rosa mosqueta. Mistura todos eles, gente, aqui, ó, e põe o seu desodorante corporal. Faz esse óleo bifásico, que é um óleo bifásico caseiro, gente, e você fica perfumada, cheirosa o dia todo, tá? Essa receita é maravilhosa. Me segue para mais dicas, que eu sempre venho postar aqui uma dica maravilhosa para vocês.